Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Hoje eu tô aqui com a Luninha porque a gente vai mostrar a nossa rotina da tarde, né filha? Ela tá aqui deitadinha, gente. Eu coloquei esse brinquedinho aqui pra ela brincar. Ela tá se divertindo aqui com eles, né meu amor? Gente, a gente tá aqui, eu coloquei um pijama, tô de pijama. A Luninha tá com o macacãozinho também quentinho. Porque deixa eu mostrar pra vocês como é que tá a tarde hoje. Olha só como é que tá. Tá uma tarde assim bem preguiçosa. Aí eu falei, vou colocar um pijama, vou ficar aqui com a Luninha um pouquinho. Olha essa coisa mais linda. A gente já tá se divertindo, justamente com aquele espelho ali, ó. Ela ama se olhar no espelho. Coisa mais linda. Olha só, Luninha. É o leão, meu amor. Olha só que lindo. É, princesa. É o leãozinho, olha só. Pessoal, eu vou ter que tirar a Luninha daqui e colocar ela na cadeirinha de descanso, porque eu vou ter que preparar alguma coisa pra ela beber, né, meu amor? Então vem aqui com a mamãe, a princesa, que a mamãe vai preparar alguma coisa pra você beber, meu amor. Vem aqui. Aqui, minha princesa, deita aqui, meu amor. Vamos arrumar a Luninha aqui. Prender você, né, pra ficar segura. Aqui, agora o outro lado. Agora aqui embaixo. Aqui. Pronto. Agora vamos prender aqui rapidinho a minha neném. Pronto, olha só o que tem aqui, filha. As estrelinhas, né, meu amor? Deixa eu me pegar aqui, arrumar aqui. Pra você, olha só que lindas. Olha só, princesa. Que coisa mais linda, as estrelinhas, né? Elas estão sorrindo pra você, Luna. Olha só que lindas. É, meu amor. A mamãe já volta, tá bom? Pessoal, vou aproveitar que tá esse tempinho friozinho e vou fazer um chá pra Luna. Ó, já peguei aqui uma madeira, já esquentei a água, peguei aqui o chá. Então agora vamos preparar. Então deixa eu abrir aqui a mamadeira pra preparar o chazinho pra Luninha. Agora vamos pegar aqui o chá. Aqui... Agora vamos pegar água e colocar aqui dentro. Pronto. Agora eu vou esperar aqui alguns minutinhos, pessoal, até o chá ficar pronto. Pessoal, o chazinho já tá pronto, passou uns 5 minutinhos, já ficou pronto. Tô aqui com a Luninha, né, filha? Tá ali. E eu decidi que eu vou dar o chazinho no meu colo pra ela. Então eu vou ter que pegar ela ali e dar o chazinho pra ela. Pessoal, a Luninha já tá aqui no colinho da mamãe, pronta pra tomar o chazinho, né, minha princesa? Pessoal, a gente tá no finalzinho de tarde, começou a chover, olha só o barulho. Como eu falei, vocês estão um dia bem preguiçoso mesmo, dá vontade de dormir, né, gente?
Pessoal, a Luninha já tomou o suficiente e agora eu preciso colocá-la para rotar. Pessoal, eu tava colocando aqui a Luninha para rotar, tô colocando ainda, e eu peguei aqui na roupinha dela, eu acho que a madeira acabou vazando, olha só. Molhou a roupinha dela toda, gente, então eu vou ter que trocar a roupinha dela. Vou só colocar ela aqui para rotar e eu vou trocar esse macacão. Ai, meu Deus, tava vazando, eu nem tinha percebido. Aí, pronto, meu amor. Vamos trocar essa roupinha agora, filha? Deitei a Luninha aqui mesmo, pessoal, e já peguei aqui uma fraldinha e um macacãozinho para trocar ela. Então vamos lá, né, filha? Então vamos lá, pessoal. Molhou a roupinha da Luninha toda. Esqueci de colocar o babador, né, gente? Aí deu nisso. Então vamos lá trocar ela. Eu ia trocar só a fraldinha. Agora acabou molhando, vou ter que trocar a roupinha toda. Deixa eu abrir aqui os botões pra trocar essa neném. Tirar aqui dos pezinhos, das perninhas. Vou logo trocar a fraldinha dela aqui rapidinho. Ia ficar só com o xixi pra facilitar. Então deixa ela abrir aqui. Rapidinho, já abri aqui a fraldinha também, tirar essa fraldinha suja e colocar a fraldinha limpa. Aqui. Pronto. Vamos tirar aqui o macacão dos bracinhos, aqui. Agora do outro bracinho. Pronto. Tiramos essa roupinha suja, né, filha? Agora vamos colocar o macacãozinho seco e limpinho. É bonitinho esse macacão, gente. Cheio de solzinho e nuvens. Muito bonitinho, gente, esse macacão. Vamos colocar aqui zinhos nas perninhas da Luninha. Proteger, né, filha? Essas coxinhas, mamãe. Tá chovendo, gente, lá fora. Vamos levantar aqui, meu amor. Vamos arrumar aqui rapidinho. Aqui atrás. Aqui. A mãozinha da Luna. Agora é outra mãozinha, né, filha? Agora vamos fechar os botõezinhos pra acabar. Aqui. Outro. Agora o último. Pronto, minha neném. Prontinho, meu amor. E o cabelo, gente, todo bagunçado. Eita, princesa. Pessoal, agora eu tô lendo aqui uma historinha pra Luninha. Ela tá aqui no meu colo, a gente tá relaxando, né, filha? E eu tô lendo aqui a historinha pra ela, pessoal. E quando menos se espera, ilumina uma casa inteira e transforma as noites longas em lindas manhãs de primavera. Nunca, nunca feche sua janela, porque um pássaro cheio de luz pode estar à sua espera. Pessoal, já terminei de ler aqui o livrinho pra Luninha, então agora eu vou encerrando o vídeo de hoje. A gente espera muito que vocês tenham gostado. Se gostar, deixe seu like, se inscreva no canal se for novo por aqui, ative o sininho de notificações para não perder os próximos vídeos e compartilhe o vídeo com os seus amigos para eles também conhecerem o canal. Um beijão, tchau, tchau e até mais! Tchau, pessoal! Até o próximo vídeo!